You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. Eu conheci o André há 15 anos atrás. Quem me apresentou o André foi a Michelle, uma amiga nossa. E nós começamos a namorar depois de nos conhecermos. Namoramos durante um ano e depois nos separamos e nos reencontramos uns 3 anos depois. Agora, engraçado como Deus fez para que a gente chegasse em Saquarema. 8 anos atrás, quando estava na beira da praia pegando umas ondas, um telefonema mudou toda a nossa história. E é assim que Deus faz. Recebi uma ligação, um amigo estava precisando de uma ajuda. E, na verdade, eu vim ajudar esse amigo em Saquarema. E acabei ficando uma semana ajudando esse amigo. E, a partir dali, começou a mudança da nossa história. E aí, depois que nós nos reencontramos, nós já conhecíamos Jesus e começamos a um segundo romance. Deus começou a mudar minha história, começou a fazer de mim um homem de Deus, através desse discipulado, desses grandes homens de Deus. E não só o conhecimento da palavra para a minha vida, mas Deus foi forjando a minha vida para se tornar um líder. O pastor Newton de Moura, ele foi instrumento de Deus para as nossas vidas, em nos discipular no que precisávamos nos acertar, né, como família. E daí veio o casamento, há 10 anos atrás. E a partir dali começou um processo de liderança na minha vida. E ali Deus mudou toda a minha história. Hoje em Saquarema não apenas para curtir praia ou surfar, mas despertou uma paixão por vidas. E nós hoje amamos vidas através desse amor que Deus gerou no nosso coração. E nesse período, o Senhor levantou muitos profetas de Deus sobre as nossas vidas, que foram canais de Deus para nossas vidas, né? Como o pastor Newton, o pastor Alexandre Lopes, amigos queridos que hoje com certeza estão comemorando conosco essa data e se alegrando conosco. E conhecemos o nosso apóstolo, que foi um instrumento de Deus para o nosso total processo de libertação, né? E nesse processo viemos morar em Saquarema. Deus foi nos ajustando como casal. Deus foi forjando meu caráter como marido, da Juliana como esposa. E, na verdade, no processo de ajudar pessoas, nós somos o privilegiado disso. Eu me tornei quem Deus quis. Estamos caminhando para esse processo, né, da perfeição do Senhor. A Juliana também se transformando numa grande mulher de Deus, numa grande amiga, numa parceira, numa esposa de excelência. E juntos nós estamos curtindo esse novo tempo. Então, esses 10 anos é para celebrar literalmente ao Senhor uma família linda que Deus está formando nessa cidade. André significa o grande amor da minha vida, né? A minha mãe profetizou quando nós nos separamos lá atrás que ele seria pai dos meus filhos, o meu marido, né? E nesse processo desses anos todos, eu tive que lutar por isso em Deus e o Senhor me abençoou. E hoje sim, verdadeiramente, eu tenho um marido, um sacerdote, um protetor, um provedor. Então, André, hoje, ele é o meu porto seguro. O André é o meu porto seguro. Bom, a Juliana, para mim, hoje, ela representa praticamente tudo. Ela só está abaixo de Jesus na minha vida. Ela se tornou, literalmente, uma mulher
que investiu na minha vida, orou pela minha vida. E a Juliana hoje é uma pessoa muito especial. Ela cuida de mim, ela intercede por mim. E se hoje estou me tornando quem estou me tornando, eu agradeço a ela. Então, literalmente, ela é a minha metade, ela é a minha coluna, coluna da minha casa, coluna do ministério, nesse novo projeto, né, que nós estamos construindo nessa cidade, tudo tem a ver dela. E a minha maior preocupação não é nem quando Jesus me abençoa. A minha maior preocupação é quando ela diz não a um projeto que está fazendo para ela. Porque, literalmente, quando ela diz não, as coisas não fluem. Quando ela diz sim, as portas se abrem. Então, só tenho que agradecer a ela por tudo que ela fez pela minha vida. Você é uma pessoa muito especial. Obrigado por tudo. Sabe que eu te amo. Um beijo. Nós queríamos, nessa noite, agradecer a todos os nossos amigos que estão presentes nessa data, né, muito importante para as nossas vidas. No começo, nós queremos agradecer aos nossos pais, ao meu sogro, à minha sogra, à minha mãe, à minha avó, aos nossos parentes que estão presentes de longe, que vieram nos prestigiar. Nós queremos agradecer a presença de vocês, declarar a bênção do Senhor sobre a vida de vocês. Nós queremos agradecer a nossa linda e amada igreja, o Miava, né, que estão conosco nesse sonho, que sonhou esse sonho conosco, os nossos 12. Nós queremos de coração agradecer, e eu quero declarar sobre as famílias do Miava, a bênção do Senhor, e profetizar sobre aqueles que sonham com o casamento, que esse ano é o seu ano, em nome de Jesus. E queremos agradecer aos nossos líderes presentes, os nossos irmãos, pastores amigos e todos os amigos que nós convidamos, porque se você está aqui nesse dia, é porque você tem e faz parte dessa nossa história. De alguma forma, né? A semente foi plantada da sua vida para as nossas vidas, e nós queremos te agradecer em nome de Jesus. Obrigado a todos que vieram, familiar, como a bispa falou, a Juliana falou. Obrigado por tudo. Hoje está tudo muito lindo. O salão está lindo, vocês estão arrumados. Que coisa linda, né? Mas não foi assim o começo. Então, 10 anos foram construídos. E eu tenho certeza que daqui a mais 10 anos nós estaremos falando outras histórias, outras pessoas estarão fazendo parte da nossa família, fazendo parte do nosso projeto. Enfim, não para por aqui. E que isso seja de exemplo para você. Não desista, permaneça, que vocês possam perseverar nessa luta linda. Família sempre será um projeto de Deus. Obrigado, 10 anos, Senhor. A Ti a honra, a Ti a glória, a Ti o louvor para todo sempre. Amém. Amém. Deus abençoe vocês. Obrigado por tudo. Família, plano divino do Senhor. Amém. Glória a Deus.